Cássio Ligatos. 103 a dupla que se apresenta agora, autoriza o gol. Pega por trás, rola no estilo. Volta na posição correta, essa daí agora, vai no gol, a dupla se apresentando. Desfila, vai descendo do barril. Maurício Neto se apresenta agora, vem Maurício. Aí desce o Alain, Alain Macedo passou a volta do protetor. Desfila, vai pra faixa. Aí a dupla vai descendo, leva a tranca no jeito da mão de. Eita, muito, o Zé que ele brigando.